programa Multimídia diretamente do Lagarta Pintada aqui no município do Crato Grande. Prêmio Hernani Silva, promovido pela CDL do Crato. Ao meu lado, parente, à frente da CDL. Parente, uma satisfação tê-lo no Multimídia, amigo. Uma grande noite, mais uma grande noite. Mais uma grande noite. Prazer também estar aqui no Multimídia, Marcelo. Uma excelente noite. A festa está muito bonita. Se Deus quiser, vai transcorrer tudo normal. Contratamos uma excelente orquestra, que é a Super Oara, para abrilhantar essa noite do lojista, que ele merece. O ano 2012 foi um ano meio difícil, então o lojista merece pelo menos uma noite de recreação, de brincar, de se divertir, de descontrair. Muito bom. E dois grandes premiados esse ano, não é? O Sebrae. É, o Sebrae, que é um parceiro, foi um prêmio que nós criamos esse ano, do parceiro. O Sebrae é um grande parceiro, sempre está junto com a gente nos cursos que nós fazemos lá na CDL para qualificar os colaboradores. E o Lobo, que é o dono da France Cópias, uma gráfica que cresceu muito, que eu acho que todo mundo votou nele, graças a Deus, bem escolhida a personalidade, ele como lojista do ano. E o prêmio esse ano também, o formato está diferente, está belíssimo, né, parente? É o Cristo Redentor. É, porque o Cristo? Porque nosso ícone no Crato é o Cristo Redentor, ali na Praça Cristo Reis. Então, cada ano era um troféu diferente. Daí nós resolvemos, rapaz, vamos botar o ícone da cidade. Mandamos fazer o troféu, eu gostei muito, está muito bonito. E eu espero que todo mundo goste, principalmente o lojista do ano, que é o Lobo. E a expectativa para a festa não poderia ser melhor, não é? Ah, com certeza. Está todo mundo, a felicidade do povo aí. Todo mundo aí alegre, satisfeito. E espero que a noite seja uma criança. Maravilha. E lembrando também da nossa campanha de Natal da CDL, que esse ano está bombando, né, parente? Ah, você falou bem. Esse ano nós botamos vários prêmios. Começamos cedo, começamos em novembro, para que o lojista pudesse vender bem. Então nós estamos dando carro, moto, televisão, vale em dinheiro. O colaborador que for sorteado também vai ganhar um presente em dinheiro. Então a campanha está bombando, a campanha está vendendo bem, vendeu bem. Se Deus quiser, vai continuar vendendo até o Natal. O ano passado aí os lojistas tiveram problemas pela remodelação lá do centro, não é, parente? Aquelas obras no centro da cidade. Mas esse ano não, né? Está tudo em ordem. O Crato está de parabéns. Tá, o Crato ficou muito bonito com essa requalificação das praças, né? Realmente o ano passado estava triste. Um negócio com aquela obra, mas agora está tudo ok. Infelizmente a prefeitura não fez nada para decorar a cidade. Mas se Deus quiser, está vindo uma nova administração aí. E quem sabe no próximo ano a gente tem um Natal de luz de verdade aqui no Crato. Maravilha. Vamos convidar o pessoal que está nos assistindo para vir para o comércio do Crato, prestigiar e concorrer a esses prêmios maravilhosos. É para o Cariri, né? É. Esses prêmios é para todo o Cariri. Então faça o convite, comprem no comércio do Crato. O comércio do Crato é bom, tem preço, tem qualidade, tem atendimento. Tem todos os produtos que vocês querem, com boa qualidade e com bom atendimento. Os colaboradores são todos treinados na CDL, então a CDL está fazendo a parte dela. Falta vocês, caririenses, vir aqui para o Crato, comprar no comércio do Crato e gerar renda e emprego para os cratenses. Maravilha, parente. Parabéns, sucesso e uma boa festa. Obrigado. Você merece. Obrigado e um feliz ano novo. Feliz Natal para todos vocês. Valeu, maravilha. Fique ligadinho. O programa Multimídia é o prêmio Hernani Silva, diretamente do Crato, para você. Programa Multimídia diretamente do Lagarta Pintada, prêmio Hernani Silva. E ao meu lado, Ronaldo Gomes de Matos, prefeito eleito do município do Crato. Prefeito, é uma satisfação tê-lo no programa Multimídia. Tudo bem? Tudo bem, Marcelo. Tudo bem, nossos telespectadores. Tudo bem, meu Cariri, meu Crato querido. E aqui, muitos amigos reunidos nesta noite, né, Ronaldo? Sim. Hoje, essa festa maravilhosa do CDL Crato, onde todos os anos acontece esse encontro, né? Prêmio Hernani Silva, né? E é isso, nós temos que prestigiar os nossos lojistas, fazer com que os nossos lojistas invistam mais aqui na nossa região e que o Crato seja bem sucedido a partir de 2013. Justamente, Ronaldo. E o ano passado a gente estava até comentando com um parente, com a remodelação do centro, os lojistas foram meio que prejudicados, não é? Este ano as coisas já estão voltando ao normal, mas eles reclamam aí uma falta de uma decoração, um motivo natalino na cidade.
Infelizmente, esse ano eu sou apenas um prefeito eleito. Não posso ainda fazer essa decoração natalina de tanto que o Crato precisa, né? Vimos agora a decoração natalina da cidade de Iguatu, que coisa linda, né, Marcelo? Mas é isso, para o próximo ano, 2013, aí sim, nós vamos ter uma decoração natalina que o Crato tanto precisa. Maravilha, e o comércio, sem dúvida, vai estar apoiando, né, Ronaldo? Porque o comércio aqui sai na frente. Sim, o nosso comércio é um comércio que precisa se agitar um pouco. O nosso comércio precisa, sim, de uma alavancada, Marcelo. Então, nós vamos trazer indústrias, nós vamos movimentar esse comércio, nós vamos dar renda aos nossos trabalhadores para que o Crato, enfim, desponte no cenário estadual. Ronaldo, e a diplomação vai ser em breve, não é? Qual a expectativa, como está o coração, amigo? A diplomação vai ser no dia 19, no Crato Tênis Clube, e a posse dia 1º, e festa na Praça da Sé. Maravilha, e com certeza com a cobertura do programa Multimídia, que a gente vai estar aqui brindando essa data com você, Ronaldo, essa felicidade com você. Parabéns, amigo. Obrigado, Marcelo, e a todos os cratenses, um feliz Natal e um próspero 2013. Maravilha, muito obrigado, Ronaldo. Fique ligadinho no programa Multimídia, CDL do Crato, para você. You know it doesn't mean that much to me.